mais um dia. E eu tô aqui na minha roça. E aqui eu tô mostrando, vou mostrar pra vocês minhas galinhas. Na verdade são do meu avô, galera. Aqui tem uma galinha que eu acho que é carujá, não sei o nome. Aqui vocês sabem o famoso galo. Vocês já sabem o famoso galo que sempre faz... Ele é bem barulhento. E galera, hoje eu vou falar sobre a natureza. A natureza, vocês não podem jogar fogo nela, não pode jogar lixo. É porque a natureza foi papai do céu que criou. E os animais também comem essas coisas, como vaca. Como o quê? Come Qual o nome daquele negócio verde? Grama. Ele come grama. Elefante come frutinha que fica nas árvores. Girafa principalmente, porque tem aquele pescoção. Então, não faz um favor para não jogar lixo na natureza. Então, galera, esse foi meu recado de hoje. Então, beijos, até o próximo vídeo.